Olá pessoal, então para nossa dança da quarentena, hoje eu vou mostrar para vocês um jeito fácil de fazer uma fogueira, tá bom? Então separei aqui ó, os papéis que eu tinha, laminado, vermelho e amarelo. Se você não tiver dessas cores você pode pintar, rolinhos de papel toalha, papel higiênico, não precisa ser tudo isso. E uma palhinha que eu tinha, que eu achei que eu acho que dá pra ficar legal. E fita, se você tiver cola quente, melhor ainda. Mas eu vou fazer com fita, que às vezes muita gente tem a fita, né? Primeiro a gente vai começar montando aqui a madeirinha da fogueira. Vou pegar uma menor. Aí terminando, esse aqui tava muito grande, eu cortei pra pôr em cima. Nossa, que alto. Não precisa de tudo isso não, viu? Uns 4. Tinha em casa esse papel vermelho, esse amarelo, esses rolinhos, mas você pode fazer com papelão, com gravetos. E você pode usar cola quente pra colar, fita adesiva, cola branca. Tinha essa palhinha aqui, ó. Vou usar pra dar uma incrementada aqui na minha fogueira. Deixa mais estilosa. Aí, pronto. Esse é um exemplo, tá? Muita gente já dançou, já fez a sua fogueira. Mas pra quem ainda não fez a dança, aqui é um exemplo pra poder fazer. Bem prático e bem simples.